você de volta, filho. Eu tô morrendo junto com você. Eu não consigo fazer mais nada. Eu não consigo mais encontrar os teus tios. Eu não consigo sair. E eu fico me perguntando, fica martelando aqui na minha cabeça. O que, que foi que eu fiz? Meu nome é Eduardo. Cresci no Jardim Ângela. Minha mãe, a dona Solange, sempre cuidou muito bem de mim. Ah, filho, não tá pronto ainda. Delícia, tia. Minha mãe nem imaginava o lugar que eu andava. Funciona? Funciona, maluco. Dá pra gravar e tal. O que, que foi, filho? Nada. Como nada? Nada, deixa eu ver. O que você anda fazendo da sua vida, filho? Eduardo, fala alguma coisa. Aqui a escritura diz que sim, é muito bom comer e beber e se divertir. Mas essas coisas são fugazes, como está escrito. Eu vi muita gente vender a própria alma naquele lugar. Você só tem que ter o controle, você é um cara controlado. Uma dois aí pra dar coragem. Lá a gente perde a humanidade. Não consegue amar mais ninguém. Eu tô morto. Entendeu? Bota uma volta pra casa. Até quando? Só me diz isso, até quando? Então me ajuda. Me ajuda a voltar a ser filho. Hey there, Valerie here with an interesting fact from the movie The Usual Suspects. During the film, Verba Kint says, "The greatest trick the devil ever pulled was convincing man he didn't exist." This quote is from the French poet Charles Baudelaire, and it also appears in another movie featuring Gabriel Byrne and Kevin Pollak, End of Days. That's all for today. I'm Valerie, and remember to subscribe for all the latest trailers.